Fala pessoal, Felipe do canal Universidade do Empreendedor Digital aqui. Pra você que não me conhece, nesse canal eu crio conteúdo para quem quer iniciar no mercado digital, ganhar uma renda extra ou transformar disso o teu trabalho em tempo integral. E você que já nos conhece, seja bem-vindo novamente. Se você não deu uma olhadinha no nosso Instagram, segue a gente lá no arroba Digital. O conteúdo que eu coloco lá é completamente diferente aqui do YouTube, eu faço stories, respondo dúvidas da galera, tenho certeza que você vai gostar. E dá uma forcinha, deixa o teu like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal, ou deixa o teu comentário porque isso me ajuda bastante a mostrar esse conteúdo para mais pessoas que estão procurando buscar dinheiro na internet. No vídeo de hoje nós vamos falar um pouquinho sobre como trabalhar com videogames no Mercado Livre. Esse é um nicho muito bacana, muito gostoso de trabalhar, é um nicho de hobbies, né, vender games, jogos, consoles, acessórios isso aí é uma, é uma área que dá bastante dinheiro, que vai ter consumo sempre, né? Porque afinal de contas, as pessoas estão sempre consumindo, estão sendo lançados jogos todos os anos, todos os meses, a gente sempre tem novos lançamentos, é um mercado extremamente aquecido, não importa se está em crise ou não, as pessoas sempre vão consumir esses produtos. E começaram a me deixar do, muitos comentários nos meus vídeos de Mercado Livre, como é que a gente faz para começar a vender game? Como é que a gente trabalha nessa área como é que é trabalhar nessa área então eu vou falar para vocês um pouquinho hoje sobre como vocês podem ganhar dinheiro no Mercado Livre vendendo jogos de videogame né nós estamos falando de jogos em si as mídias né? e hoje o vídeo de hoje vai, a gente vai falar sobre mídia física não é sobre mídia digital se você quiser saber sobre mídia digital gift card tá dá uma olhadinha aqui no card que eu vou deixar para vocês e também sobre acessórios e nós vamos fazer algumas considerações a respeito de cada tipo de produto que nós estamos trabalhando, tanto as mídias quanto os acessórios e os consoles, para vocês entenderem a diferença, entenderem como é que faz para trabalhar, como é que faz para ganhar dinheiro com isso e saber bem as particularidades para você não perder dinheiro, porque afinal de contas o mercado de games é extremamente rápido e dinâmico em decorrência dos lançamentos que ocorrem. Todos os meses de novos jogos para os mais diversos tipos de console. Então vamos lá para a tela do computador, vamos conversar um pouquinho a respeito disso aí. Eu acho que vai te ajudar bastante a iniciar nesse mercado. Bem, então nós vamos falar um pouquinho agora para vocês sobre como é que a gente vai ganhar dinheiro vendendo games. E aí nós temos é, duas considerações na verdade, considerações que nós vamos fazer referente a dois tipos de produto, tá, pessoal? Olha só. Existe uma diferença muito grande entre você vender mídias, que foi o que eu mostrei para vocês no começo, uh, na introdução do vídeo, e a gente vender acessórios e consoles. Por quê? A primeira coisa que você tem que ter em mente é o seguinte: quando a gente fala de acessórios, especialmente joystick, câmera, hardware em si e os próprios consoles. O preço desses produtos ele é muito mais estável. Tá? O que, que isso quer dizer? Que esse joystick aqui que eu estou vendendo agora, na data da gravação desse vídeo, há quatro, cinco meses atrás, ele não teve uma variação extremamente grande de preço. Então você consegue ter assim uma estabilidade maior para vender. Quando a gente fala de um game como esse aqui, que foi lançado aí há 60 dias atrás, o preço de lançamento dele era um à medida que as semanas vão passando, esse valor ele vai despencando muito, né? Porque a gente vai tendo outros lançamentos, as próprias distribuidoras oficiais que a gente compra esses produtos, elas começam a criar promoções, elas precisam fazer o estoque girar, porque esse tipo de produto é ele está sempre alterando os preços. O que, que nós vamos considerar, tá? O que que eu tô, eu tô mostrando aqui para vocês esse jogo de PS4, que é o Resident Evil Village? E o, o valor dele na. nós estamos Aqui eu estou mostrando para vocês o catálogo tá no Mercado Livre. Ele está a R$218 na gravação desse vídeo hoje, 15 de julho de 2021. Então, se você olhar aqui na minha lista de anúncios, tá, esse produto chegou para mim. É uma das contas que eu uso para fazer os vídeos para vocês. É, ele chegou para mim há um ou dois dias atrás. E ele tá aqui no catálogo. Pode ver que eu estou perdendo no catálogo. Quando eu anunciei esse produto aqui há dois dias atrás, ele estava a 229 reais. Hoje ele está a 200. Para mim, ele está anunciado a 217. Eu tive uma venda né, com 217. Mas alguém já baixou esse jogo aqui para 212 aqui no catálogo. Essa minha conta que ela está aparecendo por, por primeiro, mas como esse vendedor aqui, o envio dele é, chega antes do que o meu. Então ele está ganhando com R$ 217,00. Co como é que a gente consegue baixar tanto esse preço aqui? Considerando que para game você vai pagar em torno de 18% de taxa para o Mercado Livre se você estiver trabalhando no anúncio premium. Só que quando a gente trabalha no catálogo e, e o produto não é tão caro, a gente acaba colocando no anúncio clá clássico, porque senão espreme muito a nossa margem. Uh, você vai dar frete grátis para o seu cliente aqui, né? E você ainda, se estiver trabalhando na pessoa jurídica, que é o meu caso, você vai ainda ter que emitir nota fiscal sobre esses produtos aqui, se você estiver classificado na parte mais baixa do Simples Nacional, mais 4%. Então você já morre aí com aproximadamente é, uns 22% da tua margem encolhida nesse nesse formato aqui, se você estiver trabalhando com o game, é, a mídia, né? não com o acessório. Você precisa quando você vai realizar a compra desse produto com o teu distribuidor negociar o máximo possível, tentar comprar um, a maior quantidade possível para obter um bom desconto aqui, tá? Porque senão você vai vendendo prejuízo. E aí vendendo prejuízo ninguém quer. E para você poder competir aqui nessas listagens, tá? Que a gente está vendo aqui, você vai perceber que o que você ganha por mídia e deve ainda tem que incluir por exemplo se você tiver custo para fazer tua entrega no, no hub do Mercado Livre se você não for full ou se você for levar no correio você ainda tem que ter custo com embalagem fita é, etiqueta né você vai ganhar cinco sete nove dez reais dependendo da mídia então nesse formato aqui para você ganhar dinheiro aqui o que, que você vai fazer jogos de lançamento vamos supor vamos lançar é, FIFA 2022, tá? Não anunciaram ainda, mas por exemplo, vão lançar. A distribuidora do FIFA ela vai chegar para gente e vai falar assim, olha, daqui a 30 dias, Felipe, vai ser lançado o FIFA. Você quer reservar algumas unidades para pré-venda? Ah, eu quero reservar. Aí você ganha um dinheiro legal na pré-venda. Na segunda semana, esse valor da mídia já caiu. Na terceira, ele já caiu de novo. E daí a gente começa aqui nessa briga pelo catálogo, porque você tem que tentar vender o mais rápido possível porque a próxima vez que a distribuidora colocar mais produtos para os vendedores no mercado esse preço ele vai cair cada vez mais a estratégia que eu uso eu gosto de trabalhar multiplataforma isso acaba ajudando bastante a gente né? então por exemplo como na Amazon tem uma margem de lucro um pouquinho maior que no Mercado Livre porque a taxa da Amazon é menor então eu acabo colocando uma parte maior do meu estoque quando a gente fala de mídia de game na Amazon porque, daí, você não tem uma, uma briga tão acirrada nessa questão aí da margem. Tá? E agora eu vou falar a respeito dos Joy-Cons, né? que são os acessórios. Eu vou usar o exemplo do Joy-Con, que é o que eu tenho em estoque hoje, porque com esse negócio da pandemia aí, a gente está tendo bastante dificuldade em ter é, estoque sendo reposto, por exemplo, principalmente Xbox. Controle de Xbox, console de Xbox, PlayStation 4, PlayStation 5, Joystick de PlayStation, está vindo pouco, então está sendo um pouco mais difícil de renovar. Pode ver aqui, ó, que no Joy-Con <coughs> eu não tô ganhando no catálogo, eu tô perdendo. Isso aqui chegou para mim acho que ontem também, ou antes, ontem. Mas eu já fiz três vendas, mesmo o valor não estando o mais barato. Agora, né? Provavelmente essa noite ele mudou, eu tô aparecendo aqui na, na primeira posição. Talvez o cara que tivesse vendendo mais barato já vendeu tudo. Ó, eu, como eu estou oferecendo é, parcelamento sem juros, mais frete grátis, então eu estou no catálogo em primeiro, mas o meu produto não é o mais barato. Então, não necessariamente, quando a gente está falando de acessório, o teu produto precisa ser o mais barato para vender. A mídia, normalmente, sim, o pessoal vai buscar o mais barato. Mas o acessório, às vezes, a qualidade do serviço, dependendo do valor que a pessoa vai pagar, nem sempre o mais barato vende. Então, se você está pensando em entrar nesse mercado, tenha em mente o seguinte: se for trabalhar com acessório, não tenha pressa, não é, prostitua o valor do produto, porque isso acontece bastante no Mercado Livre. Que se você tiver um pouquinho de, de capital, um pouquinho de paciência, você consegue fazer esse tipo de venda aqui que eu fiz, mesmo sem eu estar tá ganhando no catálogo. E se você for trabalhar com as mídias, aí a mídia é uma estratégia que tem que ser um pouco agressiva mesmo. A hora que você receber, você já tem que girar ela o mais rápido possível, porque provavelmente, se esses jogos aqui ficarem parados no meu estoque é, mais de duas semanas, eu vou estar pagando, vou estar tirando dinheiro do bolso para vender esses produtos. E aí eles só vão ser úteis para mim para girar conta, ranquear a conta, aumentar quantidade de vendas. Mas de qualquer forma, eu espero que com essas dicas aqui que eu dei para vocês, isso aí tenha sido útil para você. Iniciar para você ter uma visão um pouquinho mais ampla de, do nicho de games, ok? Que é completamente diferente de trabalhar com as mídias digitais, com os gift cards, com aqueles envios é, virtuais que a gente está acostumado. Fica a dica para vocês então, eu espero que vocês tenham gostado, é um mercado muito gostoso de trabalhar, você precisa de um pouquinho de capital para iniciar, porque você tem que comprar esses produtos dos distribuidores oficiais, especialmente se você vai trabalhar. É, com grande volume e tenha em mente que por ser um mercado muito dinâmico você sempre tem que estar tá analisando e tem que comprar bem comprar a preços bem é, competitivos esses produtos porque eles perdem valor muito rápido e para você não acabar vendendo no negativo se você gostou desse conteúdo eu peço dê aquela forcinha se inscreve no canal deixa o teu comentário compartilha esse vídeo porque para você é só um clique só um compartilhamento mas para mim ajuda bastante a mostrar esse conteúdo para mais pessoas que querem ganhar dinheiro na internet muito obrigado pela tua audiência um grande abraço abraço e até a próxima.